Essa aí é a pessoa que eu tenho orgulho de bater no peito e falar que ela é a minha mãe, entendeu? Perdi a minha mãe, perdi o meu pai, tinha 7 meses, entendeu? Ela deu muito da nossa vida para poder estar criando eu, a minha irmã e o meu irmão, entendeu? Bom dia, 9h18. Seja bem-vindo a mais esse vídeo. Hoje a gente vai conversar com uma pessoa que é o Renan. O Renan, ele já esteve em situação de rua e não está mais. Eu estou em frente aqui à pensão que ele fica. Vamos ver se ele está aí. Deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreve e bora para esse vídeo. E Renan, abre aí. Opa, bom dia, senhor. Fala, mano. Tudo bem? Satisfação. Obrigado, viu? Obrigado por receber a gente aí, toda a equipe do SP. Bora, Renan. Bora, seja bem-vindo. Valeu. Obrigado, mano. Queria conhecer um pouco aí de onde você tá. Quarto 01. 01, esse aqui é meu quarto. Aqui. Bora. De hoje, Vamos ver se é organizado, vai. Não vai ser não, me desculpa. Acabei de acordar. Boa. Acender a luz aqui. Bora sentar para conversar um pouco? Fica à vontade. Então vamos aí. Cara, eu sou o Renan, saí de Minas, do Espírito Santo, igual eu tava residente, para poder procurar uma oportunidade de serviço aqui em São Paulo aqui, para me poder tentar dar uma vida melhor, mais digna para minha família. Aí aconteceu da minha vida aí de ter certos altos e baixos, deu perdeu o meu emprego, perdeu a família que eu tinha aqui, por causa dessa generalização dessa pandemia que teve. Aí eu fui perdendo, acabei morando na rua. Não, até então, não falei pra minha mãe, que é Sidão, minha princesa. Tenho uma satisfação, um respeito falar pra ela que ela é minha mãe. E não levei esse problema até pra ela, entendeu? Levantei a cabeça entre altos e baixos. Tô tentando a volta por cima, era morador de rua. Muita gente aí vão, ah, aqui, isso, aquilo, aquilo, outro, mas não, mas é uma vitória, uma determinação. Que a gente pode conseguir na vida, a gente pode mudar e a gente pode ser alguém, entendeu? Bora conhecer tudo que tem por aqui, que você usa aqui, né? Ó, tem um banheiro. Chega aí. Quero que você venha comigo. Bora nessa. Bora. O que que tem aqui que você pode usar, que te ajuda aí no dia a dia? Na frente, Ah, tem um banheirinho e tal. Tem um chuveiro. E aqui é o dia a dia. O que que você passa? Mas você fica pouco tempo aqui, né? É, geralmente eu fico daqui só vem só deitar mesmo. Porque eu saio daqui 9 horas da manhã, chego do serviço, só volto praticamente à meia-noite. E volto a mesma rotina, descansar para mais outro dia. Pra mim hoje não é vergonha falar que eu morei na rua. Hoje pra mim é satisfação e bato o peito com honra pra falar de jeito que hoje eu sou mais um vitorioso e que tem muita gente aí que também pode correr atrás e conseguir, entendeu? Porque nem todo mundo que tá na rua hoje é porque usa droga ou é por causa disso. É por causa que o próprio, entre aspas, eu me desculpa falar, até o próprio governo do Brasil não abre oportunidade, porque tem muita gente profissional hoje aí na rua aí que só precisa de uma oportunidade. É muita dor, é muita dificuldade pra uma pessoa que tá na rua, entendeu? Mas é como Deus tá agindo na vida de cada um de nós. Situação é difícil. Eu só tenho pra falar pra vocês, se você tiver alguma oportunidade, não estraga. Dê a volta por cima e tenta um recomeço, porque é difícil, entendeu? Só quem passou pelo deserto pra saber o valor de uma chuva. Você trabalha de sábado e domingo também ou não? De domingo a domingo. De domingo a domingo? Essa aqui é a área de limpeza, né? Limpeza. Tem ali pra baixo também, onde que a gente lava a roupa. Lava a roupa ali pra baixo, pra cá o quê? Aqui são a casa dos outros moradores. Ah, tá, gente que mora aí, né? É. E pra cá, aqui se a gente vem aqui, chega no seu quarto de volta, né? Que esse é o jardim, né? Aqui tem outros banhos aqui também. Deixa eu ver. E esse aqui é meu jardim, né? Jardim, aqui a gente já tá de volta no seu quarto, né? Cara, foi o seguinte, igual eu falei, eu tava ficando ali na maloca ali, né?
com o seu Celestino ali, o cara que também tá me ajudando pra caramba nas palavras, porque não tem condição também, entendeu? Mas se tivesse no meu coração bom. Aí eu peguei de sair, tava meio estressado. Aí eu peguei de sair, tava vendo se eu voltava pra Minas ou se eu não voltava. Eu peguei de sair com outro menino ali. Aí passando perto do estádio ali, eu vi a churrascaria, perguntei o rapaz lá, inclusive o rapaz, você falou comigo de jeito, não, tá precisando de gente, fixa aqui. Se você precisar dessa oportunidade, nós vamos te dar, você demonstra o seu serviço. Hoje eu fui lá, já trabalhando lá, já tem algum mais ou menos um mês, entendeu? Mostrei o meu serviço pra eles. Aí graças a Deus hoje eu tô tentando e Deus tá suprindo todas as nossas necessidades. Ah, lá no trabalho, eu trabalho mais é como garçom, né? Atendendo os clientes, atendendo os públicos. E com a bandeja na mão, fazendo os clientes sorrir. E agora, bora trabalhar? Bora, tomar um banho antes de trabalhar, né? Atender o cliente com cheiroso e limpo. Tomar um banho, mano? Pra quê, mano? Tem que tomar um banho, né? Pô, porque até não tomei banho hoje, mano. Vim trabalhar sem tomar banho. Ô, louco. Você tá vendo como é que é as coisas? Bora, vai lá, toma um banho, toma um banho. Tomado, começa mais um dia. Pô, mano, o negócio de diferença, mano. Tinha tomado, agora a clientela vai. Vai agradar. bora colocar a roupa aqui, ó. 10h14, 11 horas tem que estar lá, né? Tem que estar lá. Então vamos. Porque eu não quero te atrasar, porque eu sei que você não atrasa. Não, é verdade, tem que correr atrás. Vamos nessa. E você comentou um pouco da sua mãe. Fala um pouco pra mim saber quem é ela, cara. Ah, pô. Essa aí é. A pessoa que eu tenho orgulho de bater no peito e falar que ela é a minha mãe, entendeu? Perdi a minha mãe, perdi o meu pai, tinha 7 meses, entendeu? Ela deu muito da nossa vida pra poder estar criando eu, a minha irmã e o meu irmão, entendeu? Fez de muitas coisas. Hoje eu penso em crescer pra me poder dar o menos 1% do que ela deu pra mim, entendeu, cara? Que foi uma pessoa que tirou a vida dela, perdeu a juventude dela pra poder cuidar de mim, do meu irmão e da minha irmã, entendeu? Então, se hoje ela não sabe o que eu tô passando. Nenhum dos meus irmãos sabe o que eu tô passando, ninguém. Entendeu? Porque eu vim de uma situação muito difícil, entendeu? Então, eu tenho que demonstrar pra ela, eu tenho que demonstrar pra mim que eu sou capaz de correr atrás, entendeu? Que 1% do que eu fazer por ela, do que ela fez por mim, não vai chegar no 1% do que eu vou fazer por ela, entendeu? Então essa aí é a minha princesa, é Sidão. Tenho maior satisfação, maior orgulho de falar com ela que ela é a minha mãe, entendeu? De demonstrar pro mundo que ela é a minha mãe. E amanhã depois se eu falasse com ela que tinha acontecido isso, que tava acontecendo isso comigo, entendeu? Ela poderia passar mal até então, preocupação na cabeça dela, essas coisas, porque ela tem muitas outras coisas pra poder estar preocupando. Todo dia eu ligo pra ela, caço um telefone, mãe, te amo, tô bem, entendeu? Mas pra levar preocupação pra ela, essas coisas não dá certo. Então eu prefiro passar por isso do que estar fazendo outro tipo de coisa errada ou até mesmo levando preocupação pra ela. Desse amor todo que me faz passar por qualquer tipo de coisa. Se falasse entre a minha vida e a vida dela, eu dava a minha por ela, entendeu? Ela sabe disso, ela sabe onde é que ela tá, de onde é que ela for ver esse vídeo, e ela sabe o que eu tô falando. Ela sabe que eu sou capaz, entendeu? Que eu sou guerreiro. Quero falar pra vocês que tudo nesse mundo é possível. A gente pode ser o que a gente quer ser nesse mundo, entendeu? Se a gente querer ser a melhor pessoa, a gente vai ser. Se a gente querer ser a pior, a gente vai ser. Só que escolha o caminho bem, escolha o caminho que vai ajudar as pessoas, entendeu? E a respeito aqui sobre esse vídeo aqui, essas pessoas aqui estão para poder me ajudar e para poder estar ajudando cada um de nós aqui que passou por certa situação na vida da gente. Então, só tenho a agradecer a eles, entendeu? E quem puder deixar aquele like lá pros amigos, deixa aquele like. Tá manjando. É, a primeira força vem de Deus, né? Do nosso Criador. E eu tenho muita, como se diz, muita fé na palavra do Senhor Jesus, entendeu? Então, nas horas tristes, nas horas alegres, independente de qualquer coisa, sempre a gente está procurando, meditando a palavra de Deus, porque ele é a verdade, a vida, e nele a gente pode crer, entendeu?
tá elegante, hein? É, partir pra mais um dia. Nossa, outro nível. Outro nível. Cadê a noiva? Faltou. Vai, vamos aí, vamos trabalhar, vamos trabalhar. Renan, estamos a caminho. Esse aqui é seu caminho, sua rotina é essa aqui. Todo dia eu tenho que estar fazendo esse trajeto aqui. Você já era garçom antes? Você sabe como é que você aprendeu lá? Pô, você serve assim, as coisas têm umas regras? Eu já tive já uma experiência já nessa parte aí, já também eu fiz churrascaria, entendeu? Qual a gorjeta boa que já chegou lá? Vai, me conta. Ah, pô, eu já ganhei já diversas gorjetas já, mas o que é importante é ver o cliente satisfeito e tranquilo, entendeu? Nós tá aberto, nós aceitamos hoje. 15 minutos de caminhada aqui. 15 minutos de caminhada. Já faz exercício do dia. Já faço exercício do dia. O seu cliente fala, eu quero uma coca, o que você fala na hora? Pois não, senhor, você pode. É, tipo assim, você vai chegar. Gelo e limão, gelo, pô. Não, sério. Não, já não passou no teste. Não! Meu. Você perguntou pra mim se você quer. Eu sou garçom. Se você quer uma coca com gelo ou com limão? É coca, zero, coca normal. Mas tem aquela especificação também da carne, né? Que eu sou passador também. Ah, eu pergunto pro cliente se ele quer bem passada, mão passada. Ah. Aí vai da escolha dele. Temos alcatra, fraldinha, picanha, maminha, contra filé argentino, linguiça apimentada, linguiça normal. Ó, decorou o cardápio. Nossa, aí vai da escolha do cliente. Já tô querendo comer lá na churrascaria. Aí, bora já tô pra levando cliente pra churrascaria. Porque todo dia era a partir de uma oportunidade. Se alguém abre uma oportunidade pra alguém, você pode ter certeza. Pode ser uns que viram as costas, mas pode ser outros que vão ajudar, que vão demonstrar que a oportunidade que deu pra ela pode ser concluída. Bom, gente, já deu 11 horas e o Renan entrou no trabalho. Ele é um cara muito pontual. Então deixou a gente e foi trabalhar. Esse vídeo encerra aqui. Obrigado você que acompanhou. Contribua com as histórias do SP Invisível. Se inscreve, ativa o sininho. E não esquece de deixar aquele like. Valeu! Tem a minha carteira aqui também, aqui que eu rasguei o Salmo 91. Botei dentro da minha carteira, entendeu? Que eu sou fã do Salmo 91. Então... é a palavra de Deus se concretizando aí e deixando cada um de nós mais firme a todo dia. É só pegar com ele que tudo se resolve, tudo dá certo.